Meus amigos, sejam todos muito bem-vindos ao Máquina, mais um episódio da minissérie que eu estou fazendo na companhia do Civic Type R. Eu considero esse momento para um entusiasta de carro muito importante aqui no Brasil, com a chegada do GR Corolla e com esse carro, porque são dois carros muito especiais, muito voltados para a experiência de dirigir, para o cara que realmente gosta, máquinas super complexas quando a gente fala da parte de desenvolvimento. E hoje eu estou aqui na oficina, na Racer Performance, para quem não está habituado aí no canal, é uma oficina que eu tenho meu espaço aqui dentro, sempre acompanho os trabalhos do Fernando, também é aqui a sede da nossa equipe de rally, enfim, e aqui a gente desenvolve muito projeto de performance. Vamos ter a oportunidade de mostrar muitos detalhes da parte de construção desse carro, com ele no elevador, vamos levar ele para o dinamômetro. Quero comparar os números dele com o GR Corolla, que é um carro que a gente já tem bastante vivência aqui na oficina. Para quem não sabe, ano passado eu tive a oportunidade de comprar um GR Corolla, meio que no momento que esse carro também estava sendo lançado. Então a gente tem bastante bagagem de um carro. Aqui na oficina o Fernando toma conta de um carro igualzinho a esse, inclusive. Mas hoje a gente vai ter a oportunidade de ver aí vários detalhes da parte de mecânica e da parte de performance. Então, para quem curte o assunto, com certeza vocês vão curtir. Apertem os cintos e se divirtam. E fiquem ligados também nos próximos episódios, porque essa história não vai parar por aqui. Bora! Ei, seu Fernando Kifuri, você que é um amante de tração dianteira, esse fala para mim. Fala, o melhor carro que tem é tração dianteira. Por quê, Fê? Conta pra Ah, turma. eu me dou bem com eles, né, na pista. No dia a dia eu prefiro usar um carro com tração integral, né? Eu acho mais seguro. Pista escorregadia e tal, mas na pista a tração dianteira é o carro que eu sempre escolhi para andar. Se tiver uma tração traseira de 1.000 cavalos e um dianteira de 100, eu prefiro dianteira. O pessoal fala que eu sou meio doido, mas é o que eu gosto de dirigir. E o Fê na época. E até um dado interessante, o Fê correu muito tempo e desenvolveu muito tempo carro tração dianteira, principalmente Uno, né, Fê? É. Você fez durante muito tempo Uno, Prêmio, os carros da Fiat, que tem uma bagagem muito grande no, na Argentina e aqui no Brasil poucas pessoas exploram, né? Então o Fê, os principais contatos dele de universo Fiat são na Argentina, mas tem uma curiosidade, o teu Uno, se eu não estiver enganado, com aquela configuração de 180 cavalos, virou o tempo desse carro original na pista. Eu estava Que pensando nisso bacana. ontem, porque se não me engano, esse carro em Interlagos, na mão do, acho que foi o Danilo Girani, que andou lá para Full Power, virou na casa de 56, 57. Eu acho que foi isso, né, que é o que teu carro chegou a virar lá na pista, né? Mas enfim, eu quero hoje que você olhe, analise, me mostre os detalhes, os pontos que te chamam a atenção, tanto da parte de manutenção, pensando ali não só como um carro esportivo, mas como um carro mesmo de uso, o que que você enxerga aí de características? Legal. Bora! Muito bem, e aí, Fego? Quero saber tuas primeiras impressões, primeiro visuais do carro, me conta um pouquinho o que que você achou, o que que te chamou a atenção aí num primeiro momento? Ah, o que mais me chamou a atenção é essa parte, né, que tem esse extrator de ar quente do sistema de arrefecimento. Não sei se intercooler, vai ter que dar uma olhada aí, né? Eu já conheço o carro, né? Mas como o carro é muito novo, vem para uma revisão rápida, tal, eu acabo não prestando tanto atenção nas coisas, né? Agora a gente tem a oportunidade aí de dar uma estudada no carro com calma. E sempre me chamou a atenção esse fato desse extrator aí Aqui, de né? ar, né? Até esse ângulo que ele tem, assim, é muito parecido com os Evolution antigos, É né? verdade. É a Essa primeira coisa. coisa que eu reparei nesse carro. Quando eu vi, assim, ao vivo, Ao né? Porque vivo. na foto não, ou num, em algum vídeo você não repara, né? Nesses ângulos aqui, né? Essa questão aerodinâmica toda. Eu achei isso muito bacana, uma coisa que realmente funciona. Né? E esse carro não tá para brincadeira, né? A Honda, quando faz um carro desse, ela capricha. E isso aí já tem, esse modelo de carro já tem uma história, né? É a 11ª geração do Civic. Type R já são diversas gerações. É a primeira que a gente tem no Brasil, né? FL5, né? Se não me engano, que é chamado aí entre o conhecido, vamos dizer, o projeto do carro entre os rodeiros.
ele é um carro que ele evoluiu bastante na parte de performance. O carro anterior, eu lembro do primeiro contato que eu tive lá, o FK, depois vejam esses vídeos no canal que eu tenho certeza que vocês vão curtir na época nos Estados Unidos. Ele tinha um problema de freio, assim, que era um freio que, com pouco uso, os discos empenavam, não aguentava trabalhar num regime de alta performance. E aqui um outro ponto que eles tentaram minimizar os problemas de superaquecimento que tinham no carro. Né? Esse é um ponto crítico, o Fernando sabe melhor do que eu, nos carros esportivos. Aqui eles fizeram uma série de soluções, mas isso não significa que eles tenham resolvido todos os problemas. Os mesmos problemas que a gente teve no GR Corolla tem aqui, porque é um carro de rua, minha gente. Ele tem vocação para a pista, mas uma coisa que eu sempre contextualizo as pessoas, imaginam que é um projeto que o carro sai do Japão e ele tem que andar no mundo inteiro em todas as condições de clima, atendendo emissões, ruídos, toda a parte de performance. Você calibra carro, você sabe a dificuldade, né? Sim. Então ele tem, sim, principalmente o pessoal que usa em pista, sabe que esse carro precisa aí de alguns upgrades, assim como o Lancer Evolution precisava, sim, na época e precisa até hoje, e diversos outros carros, né? O ponto que você falou, Fê, é interessante, uma coisa que a Honda destaca é que todos os detalhes visuais aerodinâmicos do carro têm função. Né? Então, os extratores da caixa de roda, onde você vê aqui, a Honda falou para a gente que é tudo bem cuidado e tudo muito pensado na parte de performance. Claro. Né? Ele é um carro largo, né? É um carro grande, né? Assim, de olhar, não sei se é, você teve um carro essa... muito grande, né? Eu, quando andei no Civic, normal, né? Dessa geração, já estranhei, é um carro quase do tamanho daquele carro da Honda que é superior, do Accord. Então, eu não sou muito fã disso, eu gosto de carro pequeno, né? Uhum. Me sinto mais confortável. É, em termos de largura, ele é semelhante ao GR Corolla, mas em termos de comprimento, são 20 centímetros aí a mais. Uma coisa curiosa, esse carro tem uma diferença pequena de 15, 20 quilos, mas é o mesmo peso de um GR Corolla, que é um carro 4x4. E aí é interessante, né? Um carro é 3 cilindros, 4x4, aqui é um 4 cilindros, tração dianteira, maior, mas o peso deles na faixa aí de 1.400 quilos. Né? É, vale ressaltar também, né, Thiago, que problema de freio, ele aparece na hora quando você aumenta o grip dos pneus, né? Uhum. Aí força um pouco mais o freio e evidencia isso. É. Eu não creio que esse carro, como o GR Corolla, alguém... um usuário comum na rua sinta falta de freio. Concordo. Né? Pelo que eu vi, pelo que eu já mexi nesses carros, são super dimensionados para o uso na rua. Uhum. O uso na pista é outra história. Uhum. Né? Então, a gente não está falando de uma máquina de competição que foi feita dentro de um... estudado e... Desenvolvido dentro de um autódromo. Uhum. Isso é um carro de rua. Isso é tudo diferente de um carro de pista. Ele tem que ter o compromisso de ser usável e ser muito bom na estrada, num track day, no fim de semana, de um usuário comum, não um piloto que pega para extrair o máximo do carro. Uhum. Né? Tanto é que os usuários de GR Corolla, muitos deles não têm problema com temperatura. Exato. Eles andam, dão as suas voltas, mas eles não exigem 100% da máquina. É isso. Entendeu? Então, mas o cara que exige 100% da máquina, ele vai ter... uma temperatura de óleo um pouquinho mais alta, ou de água, o freio faltando um pouquinho, né? Então, isso é coisa comum, normal, né? É, e eu sou muito dessa linha, assim, apesar de gostar muito do universo da performance, eu sou de uma linha, assim, se vai mexer, mexa com algum propósito, né? Esses dias a gente pegou um caso, assim, de um conhecido querendo colocar pastilhas de competição num carro que não ia ser usado em track day. Isso. Eu acho que é besteira, né? Que provavelmente ela vai demorar mais para atingir temperatura, vai ter mais ruído e todas as outras coisas. Então, eu sou muito de uma linha assim, curta o carro original, te atende, perfeito. Você está exigindo de uma maneira, né, maior, aí você vem fazendo as melhorias. Me fala uma coisa, assim, esse carro ele tem uma característica, na geração anterior ele já usava pneu 245, que para um carro tração dianteira, quando a gente para pensar, é um pneu grande. Aqui a Honda aumentou para 265. O que você vê assim, de características em termos de dirigibilidade quando tem um pneu tão grande, Fê? A característica, quando a gente entra no carro e começa a dirigir, prestar atenção na máquina, é que o carro com um pneu muito largo e baixo, ele começa a procurar as imperfeições do solo. Então é aquele carro que não fica quietinho, né? Ele é meio arisco. Então ele copia bastante o chão, né? E por um lado é bom numa pista de corrida, numa estrada que seja muito lisa,
Mas num lugar esburacado, numa pista que tem ondulações, você vai sentir isso. Né? É a característica do carro. Não adianta a gente condenar o carro porque o pneu é baixo, ou o outro é mais alto, tem um aro menor, maior. O que a gente vê hoje é que os usuários de GR Corolla mantêm as mesmas medidas de pneus e rodas. E alguns usuários desse carro, desse Honda, já estão optando por usar roda aro 18 com perfil mais alto. Né? Esse é o termômetro que a gente, né, vai sentindo do mercado, que dá uma ideia de que esse carro, para o uso urbano, é muito agressivo. Eu andei com esse carro já, devagar, claro, para experimentar o carro. Você andou mais do que eu, você andou acho que na pista, não foi? E eu achei um carro extremamente duro, né? Para andar no dia a dia, colocar sua esposa do lado, seu filho, né? Levar sua sogra. Então é um carro inconveniente, não que seja ruim. É o papel dele, ser um carro, um track car, um carro para você andar na pista, se divertir e curtir. Mas de fato, eu comentei, eu cheguei hoje de manhã para o Fê, falei, primeira modificação que eu faria nesse carro, aro 18 com pneu mais alto, porque você sente uma rispidez que não são nem dos amortecedores, assim, porque esse carro ele tem regulagem de amortecedor e tal, mas é aquela dureza de pneu, e aí ela reflete em barulho de suspensão, aquele barulho de batendo suspensão, sabe, assim, aquela batida seca que você ouve. De fato, é um conjunto muito, muito agressivo. Quando põe o carro em velocidade, numa marginal que nem eu vim agora, aí beleza. O carro é sublime, assim, no comportamento de carroceria. Mas no pouco uso do dia a dia que eu fiz com esse carro até agora, de fato, ele é aquele carro esportivo que você tem que tomar cuidado aqui, que às vezes dá uma pancada mais seca, você fica incomodado. É bem isso que você falou mesmo. O nosso uso no Brasil é atípico também, né? A gente tem rodovias muito boas, outras péssimas. A nossa cidade é cheia de buracos, lombadas e diversos obstáculos que um carro desse jeito ele não se dá bem. Né? Não adianta falar, ah, mas isso aqui é a melhor coisa do mundo. Não, não é. Em determinada condição ele pode ser muito bom, em outras ele pode ser péssimo. Né? Eu, pelo tanto que eu convivi com o GR Corolla e com esse carro, o GR Corolla é um carro mais amigável, a suspensão mais macia, um carro com perfil de pneu um pouco mais alto, pneu mais estreito. Então tem tudo isso. A gente vai andar mais com esse carro. Eu tenho muito o que aprender com ele, tenho até então pouco contato com esse carro dirigindo. Então a gente vai aprender com esse carro um pouco, né, Thiago? Com certeza. Vamos levantar ele um pouco, Fê, para a gente dar uma olhada? Bom, a primeira coisa que eu queria dar uma olhada é aqui no conjunto de roda e pneu do carro, que é o aro 19. O pneu ele é 265-30-19. Para vocês terem como referência, o GR Corolla ele usa 235-40-18. E aí o que eu montei no carro foi o 245, que deixou o carro ainda mais confortável. Engraçado, né? Que essa medida que você colocou no seu carro é a medida da versão mais esportiva, mais radical do GR Corolla, que é o Morizo. Morizo, exato. Uma pinça de 4 pistões aqui na frente e um disco flutuante, né, Fê? É um conjunto bom, né? Interessante aqui o sistema do... isso me chamou a atenção. Eu não tinha visto antes, eu não tinha prestado atenção. Ele tem um limitador, um posicionador aqui do bico, né? E um bico diferente, né, cara? Ele vai no meio da roda, né? Normalmente ele tá montado aqui nessa região. A Honda não divulga a marca da roda. Uma coisa que eu acho que a gente poderia fazer é tirar essa roda para a gente dar uma olhadinha no conjunto de suspensão dianteira desse carro, que tem algumas particularidades que eu quero que você analise comigo. O GR Corolla aqui para o Brasil, eles trazem... Até acho que foi uma manobra interessante da Toyota. Todos os carros vêm com BBS forjada, aro 18. É uma roda super bacana, enfim. Mas aqui eles não falam. O que eu sei é que fora do país tem uma outra opção de roda desse carro, que é uma roda inclusive mais leve, que eles divulgam. Olha a lapa de pneu. Ele vem com Michelin. Qual é o modelo da Michelin que vem nesse pneu? Sport 4S. É um pneu de performance, mas eu acho que não é de extrema performance, né? Vamos dizer. Não. Ó, primeira coisa que eu falo, quando for lavar carro, não joguem
esses produtos oleosos aqui na caixa de roda, porque isso só serve para grudar a sujeira. Dá uma olhada como tem sujeira aqui grudada no carro. Bom, uma pinça de 4 pistões Brembo, 350 mm de disco, 5 mm menor do que o do GR Corolla, mas uma peça bonita, aparentemente, né, filho? É, dá um toque pro pessoal aí que as porcas desse carro são 22 mm, tá? Normalmente ou é 17, 19, 21, esse é 22. E aí, eu acho que aqui tem um duto de freio mesmo? Tem. É, aparentemente tem mesmo, né? Ó, tem um gelo seco para colocar aqui, para mostrar o ar passando. Eu tenho fumaça aí, uma máquina de fumaça. Tem? Tem. E joga para cá. Tem e tem um direcionador aqui, né? Direciona o ar para o centro do disco. Para empurrar o... É, e o ar quente vai sair por fora. Uhum. E aí, aqui a gente tem talvez a grande diferença do Civic Type R. Ele usa um sistema MacPherson aqui em cima, né? Com mola helicoidal. Os amortecedores feitos até pela ZF, tá vendo? Na Eslováquia. E aí ele tem essa manga aqui completamente diferente, Fê. Isso daqui você já tinha visto em algum carro? Deixa eu ver. É, algo semelhante eu já vi, mas não era, não tinha esse ponto de apoio aqui. Uhum. Tá naquela, lembra aquele sistema de suspensão da Alfa Romeo 156, né? Tá. É, tô vendo que são diversas peças de alumínio, né? Bonitas, né? É, são bonitas, leves, né? Uhum. O que mais me chama a atenção é o quadro, o agregado, né? Onde vai presa a caixa de direção, que também é de alumínio. Isso é muito bom, né? É muito rígido. E leve, né? Com certeza. E aí, muito do que eles falam, que o fato da torre não ir apoiada direto aqui, né? Que ela tem esse apoio separado, que ajuda a manter uma estabilidade direcional, talvez eu diria, do carro, interfere menos as oscilações de carroceria na parte de geometria do conjunto, né? É, bem refinado o carro, né? Não. Essa parte é bem refinada, bem bacana. Coisa interessante que eu vejo, ele tem um sensor que vai no braço aqui de suspensão, dá uma olhada aqui no braço inferior, você viu? É. Uma coisa que eles falam é que o sistema do chamado torque vectoring desse carro, que são os recursos aí que ajudam nessa parte do controle, que ele tem uma série de entendimentos, assim, de ângulo de carroceria, ângulo de volante, e de fato aqui, você tem uma informação, por exemplo, aqui, do quanto a suspensão está trabalhando. Com certeza isso deve conversar com diversos outros parâmetros do carro para oferecer aí, com certeza, o melhor comportamento, vamos dizer, possível para a carroceria. Os amortecedores, a Honda divulga que eles fazem 600 leituras por segundo, né, para alterar aí a rigidez. É, tem a parte eletrônica aqui do amortecedor, né? Já é coisa velha. Muitos carros têm isso. Não. Mas é num hatch pequeno é coisa de se estranhar, né? Uhum. Não é tão visto assim. Com certeza. Por baixo é bem fechado, né? É, ele é super fechado. É. Uma coisa, ó. Isso daqui denuncia o quanto o carro é baixo. O carro tem 2.000 km, olha como ele já tá todo raspado, né? Mas é bonito de ver, né? Foi assim uns... É, bonito. O trabalho aerodinâmico é muito bom, né? Por que o flexível aqui fica exposto? Isso tem alguma... Ah, e é um ponto de temperatura alto, né? É. Então ele tem que receber um pouquinho de ar aí. E ele pode movimentar também e começar a pegar nessa chapa. Talvez seja isso. Uma chapa de alumínio fina, né? É. Olha como ela é fina. Aqui tem um direcionamento de ar, parece, né? Uhum. Agora tudo fechado, né? É. Aqui na frente. Lembra uma BMW, né? Dessas novas. Uhum. Porsche, que é todo fechado também. É um estudo aerodinâmico, né? Bem detalhado aí. Chegaram a... É o que a gente tá vendo. Uhum. É, aqui dá pra ver direito essa peça, né? Olha, é curioso, ela tem um tipo um pivô, né, Fê? Sim. Uma bandeira inferior tradicional, vamos dizer, mas toda a parte tem mais pontos de... Mais complexo, né? Mais complexo do que os sistemas que eu tô acostumado a ver.
o que eu já vi. Tem mais peças para desgastar, né? Para dar problema, lógico. Mas é o preço do desempenho. Você vê algum tipo de ajuste de geometria nessa parte de baixo, assim? Não, não estou vendo. Isso logo, logo o pessoal cria, né? É, com certeza. Ah, se já não tiver desenvolvido lá fora. Exato. A forma de prender a pinça é uma forma tradicional, né? Sim. A do GR é aquele sistema que eu acho que tipo o GTR tem, eu não lembro, que é, eu não sei como é que chama, né? Ela vai parafusada no... Sim. Aqui ela vai parafusada por trás, né? Radial, né? Radial. Igual as motos mais novas. Tá. Aqui ela usa um sistema... Entre aspas, antigo, né? É. Mas funciona, funciona do mesmo jeito. É. Exatamente. Temos aí... Escapamento bem parecido, né? Com, em diâmetro com o do GR. Uhum. É. Ele é um carro muito silencioso. Parece um carro original mesmo, assim, que eu digo. Parece um carro comum, não parece um carro esportivo. Eu acho mais silencioso que o Corolla, assim, externamente. Com certeza, internamente mas também. É uma coisa que, para mim, é um pecado. É o som que esse carro tem nos alto-falantes. Ou deve ter um alto-falante dedicado lá dentro, que eu acho ridículo. É. Isso não precisaria ter. Não precisaria. É muito ou assume artificial. Que... Qualquer pessoa que conhece de carro vai ouvir ali, vai ver que é um negócio... É muito feio, muito feio. Ou assume que é silencioso, ou põe um botão lá, usa E é interessante, porque esse carro ele tem o modo mais R, né, o Plus R, né, que é o modo mais esportivo do carro, só que você não consegue customizar isso. E ao mesmo tempo, quando você usa o Individual, que é um modo que você consegue customizar, você não consegue desligar o controle de estabilidade do carro. Então, assim, para o cara que quer acelerar, que com certeza vai desligar o controle de tração e estabilidade, você tem que conviver com o som artificial do motor. É bem, bem estranho mesmo. É linhas de combustível, de freio, talvez. Uhum. E vamos para trás. Uma chapinha mais para tirar calor do tanque, será? Sim. Né? O tanque, o material plástico, né? Tem que ter um... É, são 47 litros nesse carro. No GR Corolla são 50 litros de capacidade. A suspensão traseira nada novo, né? Independente. Ela é um multilink talvez tradicional, né? É, tem as mangas aqui parrudas de alumínio também, né? É. Isso é, visualmente é, é bonito, bonito, né? É. Ah, o sensor aqui eu também. Né? Ah, a suspensão traseira tem dois quatro lados. Rodas. Na frente também tem dois. Cara, ele, esse carro ele deve ter uma calibração complexa, né? De, sim. Dessa parte de suspensão. É um material plástico aí, né? É. Revestido por dentro, deve ter um material. Pode até ver os rebites aqui. Uhum. Deve ter um material anticalor. Mas é interessante que ele chega um tubo e aqui dividem os três, né? Tem um Y, né? Uhum. Central, ele tem uma abafadora aqui, todos têm, né? Na verdade não tem nenhum tubo direto, vamos dizer. Ele vem sem emenda, né, Fê? É. Um escape inteiríssimo mesmo. É, de fato, essa peça aqui na traseira é a peça que eu acho que mais chama a atenção. Sistema do freio eletromecânico, que é um negócio que hoje em dia tem nos carros modernos, mas que eu dispenso, por mim o freio tradicional funciona muito bem. E o amortecedor, ele tem um controle aqui de passagem, né? Esse tema é o quê? É tipo uma solenoide aqui que ele tem, né? Eu não sei como é que ele tá atuando aí nesse caso, né? Tem alguns que fecham e abrem passagens das galerias de óleo, né? Uhum. E outros tem aquele esquema magnético. As acho que não é o caso. Metalizadas, né? Não, não é o caso. É. Eu acho que essa manga, o resto da suspensão é muito parecido com o outro Honda, né? Uhum. Mas essa manga acho que ela foi feita para criar... Deixar o carro com mais bitola, né? Uhum. Ele é um carro largo, né? Quando a gente olha... Ah, aqui atrás não tem novidades, né? A não ser essa peça bonita e os dois sensores. Uma estabilidade montada aqui, né? Dois suportes aqui poderia ter um pouquinho mais de capricho, né? Que é aqui fica meio oxidado, né? É. Mas eu creio que esses carros no futuro aí, não muito distante... Vão receber o upgrade de escapamento. Acho que vai ser uma das primeiras coisas que o pessoal vai mexer. Ah, vai ter muita gente que vai fazer. De fato, isso é algo que eu faria também.
Porque o ronco é muito carro normal, assim. Esse ponto mexe, hein? Esse daí? É. Divergência, né? Convergência. Está empurrando a parte de trás do eixo, então vai abrir ou fechar. Isso é bom, né? Dá para dar aquele toque especial aí. É, os carros tração dianteira, eles têm uma característica muito única, vamos dizer, de comportamento, que os carros de extrema performance em pista são carros com a traseira, normalmente anda com a traseira muito aberta, né, Fê? Sim. E o carro ele fica com querendo rotacionar. A ideia é justamente essa, ele rotacionar o mais rápido possível para te colocar em posição de volante reto, pronto para acelerar de uma maneira muito rápida, né? É, de resto é o padrão Honda, que é um padrão muito bom, né? Acho que ninguém reclama disso. Um carro muito bem feito. É um Honda, um bom carro, Que bom. Vamos ver o motor dele. né? Vamos lá. Ah, aqui na oficina a gente conta com recursos, né? Olha lá, o duto de ar, da onde ele vem do É sistema de freio, né? isso aí. Se reparar, ele está indo sendo direcionado lá, né? Naquela Ah, vou mostrar. direcionador. E ele entra aqui pela frente, né? Vou mostrar aqui na frente onde é, Fê. Ele Isso entra por aqui. aqui, ó. Mostrando todos os detalhes da dissipação de ar dos freios, ó. Olha que animal. O ar vem direcionado ali da frente e entra para o meio do disco. Põe lá na frente, Fê, para mostrar o duto, da onde vem. O defletor aqui, ó, que conduz para o centro do disco. Olha que animal. Essa é uma outra passagem de ar, ó, para tirar a pressão da caixa de roda. Ela vem por aqui também. Bom, estamos aqui já analisando o K20 C1, esse motor que ele veio derivado do FK8 da geração antiga desse carro. Tem um turbo compressor diferente nesse carro, de comportamento, Fê, depois até a gente vai comparar no dinamômetro. Uma wastegate montada eletrônica, montada aqui, né? Então, acho que algumas características, vão comentando as coisas que você vai vendo. Tem essa assinatura visual desse motor, que eles falam que é um ressonador. Para que eles põem isso? Ah, evitar algum ruído estranho que apareça aí no filtro de ar, né? Para mim não deveria ter, deveria ser o som natural do motor e tudo certo. Uma coisa que me chamou a atenção, logo a primeira vez que eu vi esse carro, é o atuador de embreagem. Ele é externo, né? Para mim isso é ótimo, cara. Eu gosto de ficar com o carro muito tempo, né? E isso aqui facilita muito a manutenção, né? O Fê está falando isso porque no GR Corolla fica dentro da caixa seca do câmbio, né? É uma peça que não é acessível. O GR Corolla ele tem uma fragilidade da parte de embreagem que parece que no carro novo que foi lançado lá fora, que tem o facelift, que eles já mudaram o volante de motor e essa parte de atuador. Então isso daqui externo é uma coisa boa, né? É muito bom, e até por você poder calibrar ele, né? Porque ele tem uma série de restrições ali, dá até para dar uma modificada, né? É, normalmente esses atuadores, me corrija se eu estiver errado, eles têm certos amortecimentos, né? Coisas para evitar, e eu imagino que a Toyota tenha se preocupado nisso com um carro 4x4. Tem muita gente que compra carro 4x4 e está acostumado a ver o mundo que a gente vive dos launch control, que acha que é só acelerar até o fundo e arrancar o pé da embreagem. Não é, né? E normalmente esses sistemas eles trabalham como um amortecimento mesmo, É, né? Para demora um não. pouco para acoplar 100% a embreagem, né? Só que por outro lado, quando você sai muito forte com o carro, ele tende a patinar. Exato. E embreagem, você disparou a temperatura dela, não volta mais, né, Fê? É, não volta mais. Não. E isso não é particularidade do GR Corolla. Todos os carros são assim. Aí você tinha um Fusca que tinha esse Ah, atraso aquele no. Fusca TSI É. A gente tirou aqui esse atraso, né? melhorou muito, É. né, o comportamento do carro. O próprio Evo tem. E todos esses carros com tração integral, mesmo os mais antigos, se você abusar da embreagem, ele vai te deixar na mão.
Evolution, Subaru, todos eles são frágeis. Por quê? É muita área de contato de pneu, né? São quatro pneus, a transmissão sofre e a parte mais fraca sempre é a embreagem. Se você abusar uma, duas, três vezes, fazer launch e não tomar cuidado, você pode acabar ficando por ter que trocar a embreagem, substituir alguma peça, um disco. Então, o carro tração integral é um pouco complicado para quem usa no extremo. Perfeito. Ele já é um motor quatro cilindros, né? No Corolla a gente comenta muito que sobra muito espaço dentro do cofre, aqui ele já é bem preenchido, né? Aqui dentro. Ele tem, é interessante que ele tem uma parte grande aqui para trás, né, Fê? Que eu não sei exatamente o que que é. Tá vendo? Deve ser a parte da bomba, de injeção direta, que tá aqui embaixo e tal. Mas... uma captação de ar grande. Exato, aqui, né? É. Bacana. Bem bom. É. De borracha, né? É um material emborrachado interessante, né? Que ele deve ficar bem moldado no... Muito legal isso aqui. No capô. Falando em capô, o detalhe aqui da passagem de ar. Então, provavelmente deve ser mesmo para pegar o ar daqui, né? Imagino eu. Na parte do turbo do carro, você consegue ver alguma coisa que te chama a atenção? Não, esses carros modernos, essas turbinas são meio estranhas, né? Não é uma peça bonita, igual a gente está acostumado a ver dos carros antigos. É um misto de mecânica com eletrônica que entra água e sai por todos os lados. É aquele negócio que o entusiasta é em mecânica, não em carro, em mecânica, ele não gosta de ver um troço assim. Mas o cara que já está acostumado com eletrônica e que gosta de tecnologia e tal, ele admira isso aqui. É coisa que isso aqui não me seduz. Esse monte de mangueira, é as coisas dos carros atuais, né? Não que isso não seja bom, isso é ótimo, né? Isso traz desempenho, confiabilidade. Só que não sei se vai durar o tanto quanto os carros antigos duraram. Você vê que tem muito Subaru até hoje rodando por aí, Evo mesmo tendo vindo poucos, estão aí firmes e fortes. Eu não sei se isso aqui chega a 20 anos de uso nas mesmas condições desses carros que eu acabei de citar. Perfeito. Mas é ótimo, isso aqui é um carro que você sabe que você está comprando um carro esporte atual, que você vai usar ele alguns anos e depois você vai ter que substituir. Isso aqui não vai durar igual um carro antigo, né? Imagina um restauro de um carro desse. Onde que você vai arrumar esse monte de mangueira moldada, essas coisas? Daqui a 20 anos, isso aqui não existe mais, né? Ou se existir, você não vai poder andar com ele igual andava como eles eram novos, né? É, aqui tem uma peça de alumínio muito bonita, que aqui é o coxinho do motor, muito bem feito, bem reforçado com uma chapa de aço aqui que pega na longarina. Você vê que é uma coisa bem resistente. Aqui para trás tem um baita de um espaço, né? É interessante até o posicionamento do motor, né? Quando a gente olha, ele está bem à frente até do eixo, né? Ele não é uma posição tão recuada, né? É, e ele está em pesaço, né? Em pé, tá? É. 90 graus. Uma outra característica desse motor aqui para o Brasil, que a Honda divulga 297 cavalos de potência. Na Europa esse motor chega a ter 330 quase de potência. É, diz a Honda que é por conta da quantidade de álcool no nosso combustível, que a parte de alimentação desse carro não teria capacidade, vamos dizer, original para alimentar. Eu não creio. Eu acho que talvez o fabricante não queira criticar a qualidade dos nossos combustíveis e a variação que tem. A qualidade, eu digo, a variação em si, né? Um posto tem um tipo de combustível, outro tem outro, outro mistura mais álcool, outro põe solvente, tem gasolina formulada no meio, e aí aquela bagunça que a gente já conhece. Porque o nosso combustível, por exemplo, de alta octanagem, Podium, da Shell, da BR, Race, né? V-Power Racing da Shell, são ótimos combustíveis, né? Esse Bobear é um dos melhores combustíveis do mundo. Se tratando de performance, sim. De octanagem. Gasolina de posto, né? Se você vai lá e abastece, né? É, eu acho que a incerteza de tudo isso fez com que a Honda desse uma amansadinha nele para manter a longevidade do sistema e não acontecer nada estranho. Eu até perguntei, esse carro ele está abastecido com pódio, mas a pessoa falou que eu posso colocar qualquer gasolina aqui. Né? Eu sinceramente não colocaria. Não, eu também não. Eu sou de uma linha que se tem uma máquina especial dessa, que ela precisa de fato de um combustível melhor, né?
carro ele tem, né, variação de comando, tanto no, na admissão quanto no escape. Tem o sistema VTEC também. O radiador é bem parrudo, né? Ele é largo. A caixa dele não é diferente mesmo de um carro normal, né? Sim. Ele tem uma ventoinha aqui atrás. Ele tem mais aí na frente? Não. Não. Não? O intercooler fica na parte de baixo, né? É, igual o Corolla, né? Mesma posição. Mas é um baita do ventilador, viu? Deve ser muito potente. A gente vê isso pelos fios, né? Que são grossos. Que são... Ele tem uma unidade de comando só para o ventilador? Né? Isso. Aqui. A maioria dos carros hoje tem, né? Duas sondas, né? Posição normal, né? Sim. Toda a pressurização dele... Parece ser de alumínio, né? Uma coisa interessante. Ou é as mangueiras de borracha. É, tem muita parte em borracha, né? São enormes as mangueiras. E aqui tem a parte em... Tudo de alumínio. Em alumínio. É, legal, bacana. Bom, não usa plástico. Não é plástico, a gente comenta, né? Dos... É, mas o plástico para performance seria a melhor condição, né? Porque troca de calor, essas coisas, no plástico fica muito melhor. Mas, assim é mais resistente. Uma série de recirculações, parece, né? E também... É, e um motor bonito, né? Assim, visualmente ele agrada. Bacana. Tudo padrãozinho Honda, né? Parece que nesse carro tá mais caprichado, chicote, essas coisas, parece que... Você vê a diferença, né? Eu acho que tem uma atenção especial no carro, né? Eu vi que ele tem como se fossem uns lacres aqui nos conectores, né? Não sei o que que é... Eu vi aqui na... tem algum outro lugar, aí na sonda, né? Uhum. Tem umas posições. Coisas curiosas, né? Olha o cabo da abertura, como é que ele fica exposto. Manutenção super fácil, né? É, e bem preso e tal, né? É engraçado, né? Bacana. É largo, né, o paralama do carro. O que você está vendo aí, né, a dimensão? A dimensão pouco dá para ver, né? Uhum. Eu estava olhando a caixa de direção em si, ali onde ela é ancorada no subchassi. É tudo bem, bem feito mesmo, o carro que é fora da curva. Muito legal. Olha que interessante, esse lacre tem até entre o motor e o câmbio ali. É. Não sei por questões de garantia, né? É. Tô vendo que tem um trocador de calor ali no câmbio. É. Trocador de calor ali. É. Entra uma mangueira ali, né? É, no câmbio tem um trocador de calor, isso mesmo. Agora tem que ver pra onde vão essas mangueiras aí. Vai conhecer melhor daqui a um tempo, né? Um ano, dois, o pessoal vai começar a modificar, e você vai ter que saber exatamente o que é cada mangueirinha, cada conexão elétrica. A gente não pode sair desmontando um carro tão novo assim, né? Nem nosso, é. É, não, a ideia aqui é mostrar os detalhes exatamente como a gente vê. Quem sabe no futuro não tem um carro desse pra... A gente não tenha pra poder aí... Mexer na parte de performance, né, que a gente gosta tanto. Mas está pintando por aí alguns, né? Ah, tem bastante carro, já tem alguns carros bem rápidos, né? O Alex tem feito alguns carros, ele é muito competente no que ele faz. Tem feito uns jatos, né? E esse carro tem mostrado números de pista impressionantes, né? De performance, assim, é um negócio... Ver um tração dianteira andando na casa de 40 Interlagos é rápido, né? É muito né? rápido. Entrar nos 40 é muito rápido, né? Assim, para um carro tração dianteira. Então, de fato, são carros bem, bem impressionantes. Então, o reservatório de água do... Você viu? Vai para ele dentro, vai aqui, né? Ele entra para dentro do... Paralama. O paralama, ele não teve espaço aqui, né? É. Que isso particularmente eu gosto de ver quando é um carro que você vê que nitidamente não nasceu para ter esse motor, né? Provavelmente no projeto original desse carro são outras motorizações dessa carroceria. E é legal quando você põe um motor diferente, aí você tem que ficar... Mas eles preservaram, né? A bateria no cofre, né? Coisa que o Corolla não tem atrás, né? É, me estranha o fato de não ter uma barra aqui, né? É, nas torres, né? É, deve ser muito rígida essa carroceria, né? É, esse foi um dos pontos de
destaque, vamos dizer, da geração anterior que tinha ganhado bastante rigidez torcional, assim. Agarrar espuma. Caraca, que é isso? Sei lá. Não toque. Isso daqui deve esquentar. Não. Não toque na parte de metal no clipe branco, sem proteção. A vara de metal fica quente, podendo assim queimar a mão. Sempre levante aço usando a área da espuma. Aqui. Ah, essa. É. Caramba. Tudo isso é com medo das pessoas queimarem. Pegar pela espuma. Não, agarrar. Ali. Agarrar? Agarrar a espuma. Tá ali. Muito bom. Vamos fazer o seguinte. Vamos levar para o dinamômetro, vamos ver como é que é a curva de potência desse carro, que eu estou curioso para ver e estou curioso para comparar com a do GR Corolla. Mas, antes desse carro ir para o dinamômetro, a gente pegou uma balança, vamos comparar o peso de roda do GR Corolla com a desse carro aqui. Ó, vamos fazer a pesagem da seguinte maneira. Primeiro vamos pesar o conjunto original do Civic com o pneu original, vamos ver quanto ele tem. E aí a gente compara com a do Corolla. 23... Peraí. 23,7? 0,8. 23,8 quilos, então. E aí, o jogo de roda que eu tenho do GR Corolla original, ele está montado com outro pneu. Então a gente vai ver primeiro o peso desse pneu, que é 11,1 quilos, certo? E esse carro, ele vem originalmente com esse pneu, o Yokohama Edvan Apex, que pesa 10,5. Para 11,1, 600 gramas, certo? Isso. Então, o resultado que der aqui, a gente tira 600 gramas. Tira 600, exato. Né? Vamos ver quanto tem. 19,1 menos 600 gramas, 18,5. Então, a gente tem um conjunto que pesa 18,5 e o outro pesa... 23,200. É 23,200? É, mais ou menos isso. Vai estar no vídeo. Temos, peraí, fazendo a conta, quase 5 quilos de... É, vale lembrar que o outro é muito mais largo, né? É, mais e o largo aro maior. E um aro maior, né? Então, mas como curiosidade para vocês terem, quando a gente fala de massa não suspense, tem bastante diferença, né? Só que aí tem uma razão que é, aqui ele tem mais peso, mas tem uma superfície de contato de apoio maior. Roda 18 por 8,5 e lá é 19 por 9, eu estava vendo aquela roda. Então ela tem meia polegada a mais. Tem mais roda no diâmetro, mais roda na tala. Isso. E mais pneu. Né? Vamos pesar uma roda aro 18 de performance? Vamos, você tem, hein? Tem. E essa é uma Diego, né? Sim. O que, que é uma TE37 essa? Isso. Não, é. É uma roda Volk TE37, uma baita roda com Yokohama também, né? Yokohama. A Divan. É, o A052. E que tamanho que é? 255. 35,18. Tá. Vamos ver. Ele dá 19,1. A roda é muito leve, né? Cara, impressionante, né? Claro. Um pneu 255. Será que essa furação serve lá no... Conclusão é, se usar aro 18 com pneu de performance, dá pra chegar no peso dessa, né? Dá. Uma roda de performance e o pneu, dá pra baixar bem ali no Civic. E com certeza a parte de dirigibilidade vai... melhorar ainda mais, né? Claro. Você vê como no mundo dos carros não existe certo ou errado para muitas coisas, é uma questão de preferência. Eu sentei no carro e adorei o banco. Eu achei que o corpo fica bem preso e tal. O Fernando entrou. Nota zero. Meu gosto, né? Tem muita gente que gosta. Agora, uma coisa que tá abaixo de zero na nota, esse freio de mão eletrônico. Isso aqui é horrível, cara. Um carro esportivo desse não poderia ter isso. Não. E se eu quiser dar um cavalo de pau numa pista, como é que eu vou fazer? Sem futuro isso aqui. Não, ó. Acabou o tesão. Ah, para com isso. Não, também. Isso é aqui só... não admito, cara. É só não tem nem como colocar o banco, eu troco. Agora e esse negócio aqui? Eu adoro o banco, mas o freio eu também prefiro a alavanca tradicional. Para mim funciona melhor, é mais rápido, sabe? Para entrar e sair no carro. Às vezes você só quer dar uma empurradinha no carro dentro da oficina, né? É visual, né? De longe você vê que o freio tá acionado. E esse daqui você precisa pisar no freio.
Para ligar, você precisa pisar no freio e na embreagem. E para soltar, precisa pisar no freio, enfim. Também não curto. Mas o banco é bom, vai na minha. Não é, não. Bom, em princípio aqui está tudo certo. Uma coisa que a gente tem que ser justo é. Hoje está frio pra caramba, né? Está uma temperatura que favorece bastante aí as motorizações, em especial os carros turbo. Eu acho que a ideia é a gente dar uma primeira passada e depois repetir umas quatro, cinco passadas, até para a gente ver como é que é a queda de potência conforme o carro vai ganhando temperatura, né? É isso aí. O GR deu 2,32, esse deu 2,28, ele é 2,97, o divulgado GR304, Isso. 7 cavalos de diferença. Dia tá friozinho hoje, hein? Hoje tá do jeito que eles gostam. Linha vermelha é o GR Corolla, teste 201, linha verde é a curva média do Civic. Muito bem, meus amigos, 7 passadas depois aqui no dinamômetro, a gente sempre faz questão de passar mais de uma vez, porque o motor ele vai mudando o comportamento conforme a temperatura e justamente a gente quer entender como ele se comporta, porque esse foi um dos pontos que chamou a atenção no GR Corolla. Eu lembro quando a gente passou o carro original, Fê, não sei se você vai lembrar, deu uma primeira passada, na segunda ele já perdia mais de 10 cavalos Isso. na roda por conta de temperatura e vinha perdendo. E essas foram as grandes diferenças que a gente notou quando a gente trocou o intercooler do carro, o filtro de ar e o downpipe, que aí o carro ele dava 5 passadas, ele perdia 1, 2 cavalos. Só que aqui, no caso do Civic, uma coisa que me chamou a atenção, não sei se você também, é que ele parece ser um carro mais constante em passadas seguidas, né? É verdade. Tem um fato que a gente tem que considerar também, que a gente sempre passa os carros com os ventiladores ligados, né? No caso aqui, estavam os dois. Ah. E hoje o vento está muito gelado, É, né? hoje a temperatura aqui em São Paulo, no momento, a 12 graus de temperatura ambiente lá fora, né? Aqui dentro da sala eu não cheguei a ver, mas eu acho que estava em torno de 20, se não me engano. Tá aqui, ó, 20 graus. Exato. Né? Mas está um vento O gelado. vento que vem. A sensação térmica está. E não é aproveitado o vento dentro da sala, né? A gente tem os canais de ar que vem de fora, né? Então, mas mesmo assim eu considero esse carro com a capacidade de manter a potência mais estável do que o GR. Talvez se ele tivesse a programação de fora, com um pouquinho mais de potência, talvez ele não seria tão permissível a andar com o ar mais quente. Mas isso a gente não sabe, estou supondo. E vamos dar uma olhada e analisar o que a gente mediu aqui, né? Uma coisa interessante é que esse carro, é a linha verde, né? Ao contrário do que parece andando com o carro, esse carro ele tem mais potência em baixa rotação do que o GR Corolla, e o Corolla tem a potência mais em alta, né? Eu não sei se é o fato do Corolla ter um pouco mais de arrasto ao andar, né? O carro um pouquinho mais preso, característica de um carro com tração integral, né? Então, Você acha que relação de câmbio pode interferir nisso, pode. nesse Esse comportamento na daqui rua? são Porque esse carro curtas, é mais né? longo, assim, Não, eu achei mais perto, assim, as marchas eu aqui. achei. É de andar na rua, assim, me parece que é um. Não sei, eu tive essa sensação. É, né? Então, são dois carros tão parecidos que para a gente afirmar uma coisa dessa, a gente vai ter que ler a ficha técnica, Exato. né? Mas aqui ó, a gente nota, talvez seja uma característica do motor maior, não sei dizer qual o GR Corolla é 1,6, né? E aqui é um motor 2,0, que ele de fato ele produz mais torque em rotações mais baixas, esse motor, Isso. né? O Corolla até 4.700 RPM, mais ou menos, até essa faixa aqui, ó, né? 4.600. Em 4.600 ele iguala a potência do Civic. E depois ele começa a descolar um pouquinho, né? Ambos têm 208 cavalos nessa rotação, Essa né? rotação. 4.600 A giros. gente está considerando aqui as medições sem fator de correção, tá? Por ser um motor
sobre alimentado depois, até se vocês tiverem por curiosidade, a gente põe aqui depois com a correção ligada, só para você ter ideia, que é uma medida mais comercial que o pessoal usa por aqui, mas a forma de medir o motor sobrealimentado é essa, né? O GR Corolla parece que gira um pouquinho mais, né? Isso. Né? Se for ver, ele tem aí uns 200 RPM isso. Próximo disso a mais. E nessa faixa tem 12 cavalos a mais. Na roda, é? É, na roda. É. Isso sem correção. Uhum. É, na faixa de potência, se a gente for pegar de 5.500 até os 7.000, o Corolla tem mais potência, né, do que esse carro. Agora, uma coisa que é interessante também, esse carro 228 cavalos na roda deu, GR Corolla 232, na mesma, vamos dizer, no mesmo padrão aí de medição. Então, se a gente for pegar, são 4 cavalos na roda. Teoricamente, os 7 cavalos bateu, né? No motor tá que a legal. Marca divulga, eu acho que tá super dentro, né? Tem mais alguma coisa que te chama a atenção do carro? Não, são muito similares, né? Os gráficos, vocês vão ver que os gráficos são muito parecidos. Principalmente o gráfico de potência, um em cima do outro. E é uma surpresa, né? Eu esperava um comportamento muito diferente. Eu já andei nesses carros com motor remapeado, né? Uhum. É, com bem mais potência. É, fica bem diferente. Uhum. Né? Eu também não sei o quanto ele responderia com os upgrades que nós fizemos no GR Corolla. Isso, pegar um carro desse original, trocar intercooler, trocar downpipe, trocar filtro, né? E... talvez o intercooler faça menos efeito, né? Então, seria bem curioso. É, uma coisa é fato. Esse carro ele tem os mesmos problemas de temperatura. Né? De dar uma, duas voltas na pista, chega lá nos 130 graus de temperatura de óleo, 110 Sim. graus de temperatura de água. Então, assim... Mas, de fato, agora, uma coisa que eu acho que a gente vai poder notar é a hora que colocar, de fato, esses carros para andar, porque aí eu acho que, apesar de terem motores parecidos em termos de potência, eles devem ter um comportamento dinâmico muito diferente, né? Ah, isso com certeza, né? A gente tá falando de um carro tração dianteira e um tração integral. Um com muito mais aderência, né, de pneu, suspensão mais rígida, o outro mais confortável, um pneu mais estreito e mais alto. E vai do gosto, né? Dois carros espetaculares, isso aí não tem a menor dúvida. Duas obras de arte da engenharia e... vamos andar para ver, né? Vamos testar os dois. Da hora. Vocês vão ter a oportunidade de conferir em breve. Eu e o Fê se divertindo a bordo desse carro do GR Corolla ao mesmo tempo e compartilhando aí as experiências de dirigir. Aqui a gente não quer descobrir qual que é o mais rápido, porque isso a gente já sabe que o Civic originalmente é de fato um carro mais rápido, em pista mais capaz, mas a gente quer tentar entender e tentar traduzir para vocês qual o melhor conjunto para se ter na garagem, né? Não estamos falando de dois carros de competição, não estamos falando de dois carros que são travados ali no seu regulamento de uma prova, então é experiência de dirigir que eu acho que é a grande proposta desse carro. Carro feito para quem gosta de carro, para quem gosta de curtir, tá bom? É isso aí. Feito? Joia. Obrigado. Turma, a gente terminou de gravar aqui, ficou pensando na história do fator de correção, quanto que estava corrigindo no dia, se o fator de correção poderia ajudar a equilibrar essas potências, mas o ponto é o seguinte, hoje, pela condição climática que a gente está, se eu coloco um fator de correção usando a norma SAI aqui, ela está corrigindo 7%, tá? É, então a potência máxima do Civic, ela seria hoje, com correção, 244 cavalos na roda, certo? Porém, no dia sem correção, os 228, vamos ver se é isso, 228, certo? Se eu pego do Corolla no dia, e a gente tinha anotado aqui até qual era a passada que a gente tinha considerado para a potência base, que é essa daqui, ele tem 231,4. Está lá na tela. Se eu coloco a correção aqui, ele corrige 13%. Que ele pega as condições que esse carro foi medido. Aqui dentro da sala estava 33,2 graus. Tá? É, e aí ele dá uma potência de 261 cavalos na roda. Certo? Então, só porém... aí entra o ponto que é o seguinte, beleza, vamos manter com a correção
E vamos pegar o tração dianteiro aqui, Civic Type R, está aqui. O que que acontece? Ele considera a condição climática de hoje para o Civic e a condição dos 13% para o Corolla. E aí dá uma diferença, chega a dar uma diferença de mais de 20 cavalos na roda. Sinceramente, eu acho que talvez a melhor forma mesmo é a gente entender os dois carros sobrealimentados sendo medidos sem correção. Que aí, se a gente mede sem correção, dá as curvas que a gente falou, que são muito próximas. Eu não acredito, e pensando numa visão prática, que o Corolla tenha, por exemplo, 20 cavalos a mais na roda que esse carro. 20 cavalos é muita coisa de diferença de potência. E entra um outro ponto. Se a gente pegar, por exemplo, nessa faixa aqui, 6.100, e eu tirar, ela dá 5 cavalos de diferença. 5 cavalos de diferença na roda faz sentido para um carro de 297 cavalos para 304. Eu acho que fica mais próximo da realidade. Mas é isso. Eu quis abrir esse ponto aqui no vídeo para vocês, porque eu sei que é um ponto que gera às vezes muito questionamento e tal, mas vocês concordam comigo que 20 cavalos na roda seria muita coisa e que 5 faria mais sentido de acordo com o que é divulgado pela fábrica? É isso. Tá aqui. Não deixe de acompanhar os próximos episódios e agora a gente vai embora. Tchau!